retornamos, é, caríssimos estudantes, e agora, para fazermos aí a revisão da nossa temática da aula de número 5. Exatamente. Nela, a professora Iris, no componente de Educação Física, falou com vocês sobre práticas, manifestações aí de práticas corporais que podem ser realizadas aí no meio ambiente, principalmente Falamos também ainda uma conduta proambiental, o quanto que o nosso olhar e o nosso cuidado vai interferir aí para as gerações futuras, certo? Então, para dar uma olhada nesse slide aí para a gente conferir mais de pertinho ainda sobre o que falamos. Aula 5, 5.2. Nela, como eu falei para vocês, foi falado aqui a respeito das práticas corporais em ambientes naturais. O que, que deve ser ressaltado, Profiris? Principalmente aqui sobre a sustentabilidade e associar essa sustentabilidade às práticas corporais. Como? Com ações de proteção de necessidades é, para as gerações presentes, sem comprometer o que? As gerações futuras. Percebam aí o elo de ligação, hein? Muito bem. Posso realizar atividades sustentáveis com boas práticas no esporte, possa observar essa sustentabilidade nos mega-eventos, por exemplo, na questão da proteção ambiental que nos cerca em diversas atividades, não somente nas práticas corporais. Outro ponto importante que eu conversei com vocês foi sobre a cidade sustentável e a educação ambiental. Nela... Nós podemos observar boas práticas de sustentabilidade. Posso observar também aqui a tomada de decisões em prol de uma sociedade mais sustentável e também ter aqui agregado ações, é, união de ações direcionadas e decididas e efetivadas aí para manter é, esse meio ambiente saudável, esse meio ambiente aí rico, natural. Verdejante, certo? Muito bem. Outro ponto foi sobre o universo das práticas corporais, e nele falei com vocês aqui a respeito de práticas na natureza e de aventura. Falei dos locais para essa prática, falei aí dos motivos dessa prática e também das práticas que eu posso realizar aí no meu local onde eu estou aqui agora qual é a regional qual é a cidade qual é o município qual é o distrito né? eu também posso implantar sugerir trazer propostas de ações que trabalhem aí essas práticas na comunidade regional e local perfeito muito bem é, quando eu falo de atividade de aventura eu posso realizá-la em meio natural, no meio urbano e também no meio artificial. Ok? Eu preciso observar aí quais são os fins, né? Quais são os, os objetivos a serem alcançados? São fins turísticos, recreativos, físicos ou até mesmo educativos? Quais são as propostas que a gente está realizando nessas práticas nesses três meios aí? Esses esportes de aventura. E também os esportes radicais, eles nada mais são do que práticas esportivas formais e também não formais, onde eu posso vivenciar é, de forma comprometida com a sustentabilidade e com a questão socioambiental também. E eu vou ter aí é, práticas com risco controlado e o local de, de prática e as formas de realização sendo observados. Então, gente, olha só. Basicamente, quando a gente fala aí de práticas é, é, relacionadas aí ao meio ambiente ou em contato com esse meio ambiente, eu tenho esses três meios aí que eu levo, devo levar em consideração. O meio natural não há interferência em si. O meio urbano é onde nós estamos inseridos na maioria das vezes. Né? E o meio artificial é aquele que foi construído para esse fim. Né? Nós vimos, aí, por exemplo, pistas né, de caminhada, nós vimos aí é, espaços para skate, para patins. Então são exemplos aí de espaços que foram construídos para esses fins. Fins que podem ser de recreação, fins que podem ser turísticos. Então eu tenho diversas práticas corporais aí relacionadas ao meio ambiente, que vão me trazer um bem-estar, vão melhorar o meu humor, vão trazer melhores emoções, maior equilíbrio, né? Paz interior aí relacionada ao meio ambiente. E é, depende de nós mantermos esses espaços é, habitáveis, limpos, agradáveis, né? Manter toda essa proposta aí, a qual ele foi criado, ok? Muito bem, nossa revisão foi feita. Agora é o momento de rodar a vinheta e a gente fazer a correção dos exercícios. Te aguardo, hein? Muito bem, caríssimo estudante. Chegou a hora da gente resolver aí as nossas questões. Encontrar as respostas corretas aí. Discutir um pouquinho, fazer uma troca aí de ideias relacionada ao que foi falado nessa nossa aula de hoje. Então, vamos lá verificar a primeira questão. A primeira questão, caríssimo estudante, ela diz o seguinte: muito bem, ela vai falar o seguinte: eu quero que você leia junto comigo no 3, hein? Um, 2, três. Durante uma discussão sobre cidades sustentáveis, os estudantes aprendem sobre o impacto das atividades físicas no meio ambiente urbano, tá? O que, que a questão quer, Profires? Qual é a característica fundamental de uma cidade sustentável em relação aos espaços para as práticas corporais? Eu vou ler de novo, você fique atento aí, Tá? Ouve bem, se ficou alguma dúvida, para a gente avançar no próximo slide. Durante uma discussão sobre cidades sustentáveis, os estudantes aprendem sobre o impacto das atividades físicas no meio ambiente urbano. Tá? E no urbano, qual é a característica fundamental, a gente está falando de característica, de uma cidade sustentável em relação aos espaços para práticas corporais? Vamos analisar as possíveis respostas. Letra A diz que é o predomínio de áreas asfaltadas e impermeabilizadas. Letra B, a presença de parques e áreas verdes acessíveis à população. Letra C, a construção de academias apenas em prédios comerciais. Letra D, a falta de ciclovias e calçadas adequadas. E letra E, exclusivamente áreas para veículos motorizados. Quando a gente fala de cidades, a gente está falando de sociedade. A gente está falando para atendimento de um grupo, né? De um grupo muito grande, de pessoas. Então, a gente tem que levar em consideração essa informação básica que eu estou dando para vocês agora. Tá? Cidades sustentáveis. Então, a letra A está falando sobre o predomínio de áreas asfaltadas. Não, não é para predominar áreas asfaltadas. Vai ter? Vai ter, mas não é para predominar. Se eu tenho é um espaço de 10 metros quadrados, vamos supor, né? Um espaço pequeno, mas é só ilustrativo. É. 99,9% dele desse espaço é asfalto. O que, que tem de sustentável aí, gente? Nada, né? Então não é para ter um predomínio de áreas asfaltadas. Ok? A gente precisa que seja permeável, que a água da chuva entre e ela passe, ela escoe pelo solo, trazendo o equilíbrio aí desse solo. Ok? Muito bem. Letra B. Presença de parques e áreas verdes acessíveis à população. Hum, é uma boa resposta, não é? Parques, áreas verdes, ser acessível, população, sociedade, cidade muito bom. Letra C. Construção de academias apenas, apenas, o que matou foi o apenas, né, gente? Apenas em prédios comerciais. Não é essa a ideia. A gente está falando de uma cidade sustentável, mas de uma cidade em que a população usufrua desses espaços. Então a gente já elimina a letra C. Falta de ciclovias e calçadas adequadas. Só essa palavrinha aqui já matou a questão, né? Muito bem. Letra E: exclusivamente áreas para veículos, veículos motorizados. Cadê o sustentável aí, né, gente? Então esquece. Então só nos resta a letra B, a presença de parques e áreas verdes acessíveis à população. Então, quando você se deparar com essa é, expressão cidades sustentáveis, você vai pensar em espaços verdes e espaços abertos e acessíveis à população, tá? Contradizendo todos esses outros contextos que a gente riscou aqui. Perfeito? Muito bem. Questão de número 2. Somente as meninas vão ler comigo, tanto aqui a, o, o enredo aqui e a chamada da questão. No 3, hein? Um, 2, 3. E um projeto sobre educação ambiental, os estudantes devem apresentar soluções para tornar suas práticas corporais mais sustentáveis. Qual a estratégia pode ser considerada? Eficaz para promover a sustentabilidade nas práticas corporais. E aí, turma, vocês conseguiram entender bem essa questão? Compreenderam? A gente está fazendo uma, eu estou fazendo aqui uma proposta, né? O tempo todo ali levando a vocês, ok? Então vamos lá. E um projeto de educação ambiental, vocês, estudantes, vão apresentar soluções para tornar as suas práticas corporais mais sustentáveis. Quais seriam essas estratégias, ou qual é a estratégia que pode ser considerada eficaz para promover aí essa sustentabilidade nas práticas corporais? A gente está falando de exercício físico. Bora dar uma olhada? Então, bora lá! Letra A: Incentivar o uso de plásticos descartáveis. Durante eventos esportivos. Letra B, ignorar as normas ambientais durante as atividades físicas. Letra C, realizar competições que gerem grandes quantidades de resíduos. Letra D, utilizar produtos químicos agressivos na manutenção dos espaços naturais. E letra E promover atividades ao ar livre que respeitem a biodiversidade. E aí, caríssimos estudantes. 5 segundos para vocês. 5 4 3 2 1 Olha lá! A nossa resposta que vai aí incentivar é a resposta letra E. Promover atividades ao ar livre que respeitem a biodiversidade local. Certo? Então, quando vocês forem propor atividades aí na comunidade de vocês, vocês devem lembrar desta questão. Promover atividades ao ar livre que respeitem a biodiversidade. Que respeite a flora, a fauna, que respeite aí. É, o local onde você está pisando, o local onde você vive, ok? Com toda a sua diversidade ambiental. Perfeito? Maravilha. Vamos para a questão de número 3, então. Olha lá, agora só os meninos, só os rapazes vão ler comigo aqui no 3, hein? As duas partes aqui. Um. 2, 3. Em uma atividade prática ao ar livre, os estudantes precisam considerar como minimizar os seus impactos ambientais enquanto se exercitam. Qual atitude deve ser tomada pelos estudantes para garantir uma prática corporal sustentável? Na natureza. Hum. Então, quer dizer que vocês estão realizando aí ações, né? Propus aí para vocês ações e aí vocês vão realizar uma prática ao ar livre. Só que vocês têm que levar em conta, minimizar, ter o mínimo de impacto possível enquanto vocês se exercitam. E aí vocês vão lembrar da aula. É, Teórica que a gente teve há pouco, certo? Então, qual vai ser a tomada de atitude de vocês para garantir essa prática corporal sustentável na natureza? Vamos ver as opções. Letra A: Levar resíduos orgânicos e plásticos e deixá-los no local após o uso. Letra B. Deixar equipamentos ou objetos pessoais jogados pelo caminho. Letra C. Respeitar as trilhas demarcadas e evitar danificar a vegetação nativa. Letra D. Ignorar sinais ou regras estabelecidas para proteção ambiental. E letra E usar fogueiras ou churrasqueiras sem autorização nas áreas naturais. A B C D ou E E aí, caríssimos estudantes. Claro, né, gente? Vamos respeitar as trilhas demarcadas e evitar Danificar essa vegetação já existente, a vegetação nativa, né? Não tem nem por que eu fazer o contrário. Muito bem, parabéns a todos que acertaram até aqui ou que tiveram ali aquela dúvida, mas já foi sancionada aí a sua dúvida, né? Muito bem. Última questão aqui para a gente finalizar. Considerando, Considerando a relação entre as práticas corporais na natureza. E a sustentabilidade ambiental, analise como a prática de atividades físicas em ambientes naturais pode contribuir para a conscientização ambiental e a preservação dos ecossistemas. O que, que você vai observar, caríssimos estudantes? Em sua resposta, inclua exemplos específicos. E discorra sobre os desafios enfrentados nessa relação. Então você vai observar aí, vai analisar é, essas práticas que são realizadas em ambientes naturais e como que ela pode contribuir para trazer mais conscientização e preservação. E eu devo incluir alguns exemplos, né? vou explicar o que, que poderia ser aí, o que, que poderiam ser os desafios a serem encontrados. Olha a chave de resposta que eu trago aqui para vocês. Lembrando que a chave de resposta é para basear a resposta de vocês. Não precisa ser exatamente idêntica, nesse caso dessa questão aberta, tá bom? Para vocês perceberem se conseguiram entrar aí no contexto do que foi pedido. Olha só. A prática de atividades físicas em ambientes naturais contribui para a conscientização ambiental ao conectar pessoas diretamente com a natureza. Perfeito, muito bem para todos que falaram aí. Promovendo respeito, cuidando com os ecossistemas, tá? E aí, como exemplo, eu tenho aqui as trilhas em parques nacionais que educam sobre a importância da biodiversidade e também encorajam aí a conservação. Você pode trazer aqui exemplo da sua localidade, da sua realidade, tá bom, caríssimo estudante? O que você tem observado aí no seu entorno como exemplo. No entanto, desafios como o turismo excessivo e a falta de regulamentação podem causar degradação ambiental, podem destruir, né? Exigindo aí uma gestão sustentável e uma conscientização dos praticantes para minimizar os impactos negativos e garantir a preservação desses espaços. Certo, caríssimo estudante? Muito bem. Compreendido nossas questões, vou deixar aqui para vocês aqui o nosso momento aqui pratique mais. E nesse momento pratique mais, a mensagem para vocês é: correr em trilhas, escalar montanhas, ou Remar em Rios te desafia, de maneiras que você nunca imaginou. A natureza ela é um ginásio perfeito, ilimitado, imprevisível e também cheio de vida. Então, caríssimo estudante, aproveite esses espaços, se desafie, tá? busque essas práticas, mas tenha consciência ambiental. Lembra lá daquela daquelas ideias que eu conversei contigo em aula. Pois é, cola aquela em prática e também leva os teus amigos, teus familiares para fazer ações como essa. Registra essa aula, mapa mental, fotografia, vídeo, o um momento exercites e manda para mim que eu quero acompanhar de perto e já te chamo aí para as nossas práticas, OK? Tchau, tchau. Até a próxima aula e a nossa prática, hein?